Meu Deus. Menina, você nem sabe. Essa semana eu contratei uma nova empregada. Jura, Sil? E ela é boa? Ela é excelente. Ontem, ela deixou a minha cozinha um brilho maravilhoso. A outra deixava tudo sujo, tudo encebado. Um super trabalho de preto. Mas e a outra? É boa? Então, ela trabalha bem. Mas você sabe, eu preciso testá-la. Claro, eu estou aqui fazendo as unhas. E quando eu chegar, eu espero que ela não tenha roubado nada. Mas ué, por que ela faria isso? Por quê? Ela é da comunidade. Você sabe, esse povo é super miserável. É muito difícil você achar uma boa pessoa por lá. Ai! Faz minha unha direito. Vocês viram a Roberta hoje? Como tava vestida? Opa! Aquela saia curtinha. Opa, desculpa, Paulinha. Às vezes eu esqueço que temos uma mulher no time de editores. O que foi, meu bom homem? Ué, vocês estão de namorico? Fica quietinha, nada vai acontecer com você. Moço, deu 23h20. Você vai pagar com cartão ou de outra forma? Paulinha, meu amor, pega lá um café pra gente. Obrigado, amorzinho. Gente, vocês precisam ver isso. Olha lá, gente. Não é aquela vereadora? Informações acabaram de chegar confirmando a morte de Marielle Franco, vereadora do Rio de Janeiro e líder comunitário. Ela participava de um evento na Lapa, agora pela noite. Ao deixar o local, Marielle foi surpreendida, ao que parece, por outro veículo. Suspeita-se que o crime tenha sido de mando. Execução. Nossa, gente, que horrível, né? Mas também, fazer o quê? Ela vivia defendendo o bandido. Sério? Thank you.
Sheila, cadê você? O salão tá lotado. Oi, você não lembra que eu ia começar o cursinho hoje? Olha, não quero saber. Se você não aparecer em 10 minutos, nem precisa vir mais. Rodrigo? Sheila? Presente. Vocês estão? Bom, meninas, o vídeo de hoje é um pouquinho mais sério. Foi algo que infelizmente aconteceu comigo e eu sei que muitas de vocês já devem ter passado isso na pele, que é assédio. Paula, mas você apurou isso direito? Mas é claro, Tobias. Apurei muito pra chegar nessa informação. É coisa séria. Mas é melhor não mexer nesse vespeiro. Alguém precisa da sequência legado dela. Todos os dias, muitas mulheres sofrem assédio, seja sexualmente ou verbalmente. Quantas de nós terão que ser caladas até que alguma providência seja tomada?